Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui em Diadema, cidade do ABC Paulista, onde iremos fazer aí a movimentação de ônibus aqui na cidade de Diadema, porque hoje inicia as operações da Suzantur, que vai operar as linhas municipais, parte, né, das linhas municipais aqui da cidade. E nós vamos conferir aí o movimento. Vamos fazer um vídeo especial sobre isso. Mas para você entender, pessoal, como funciona, como foi a trajetória das linhas municipais aqui de Diadema, desde lá da ETCD, Empresa de Transportes Coletivos da cidade, até passando pela Benfica e hoje chegando na Suzantur, a gente fez um pequeno vídeo de como foi essa trajetória. Só para você entender como é que funcionou aí o transporte municipal daqui de Diadema, tá? Então confere no vídeo, e já já a gente volta com a movimentação. Esperamos a Suzantur, aí um carro da Mob Brasil, a Apache VIP4. A Mob também faz linhas municipais aqui na cidade de Diadema. Ela opera um outro lote aqui na cidade. Esse está na linha 26DP, que sai aqui do terminal de Diadema, né? Aqui estamos aqui, ó, na entrada do terminal, tá? E vai até o terminal de Piraporinha. É, pessoal, e aí está a estreante do dia. Aí a Suzantur, na linha 21DP. É um Torino. Torino Midi, né? Na linha 21DP, terminal de Diadema, terminal Piraporinha. Aí mais um carro da Mob Brasil, na linha 25DP, que sai aqui também do terminal de Diadema e vai até o terminal de Piraporinha. O terminal Piraporinha, pessoal, é outro terminal principal aqui da cidade, tá? Aí mais um carro da Mob Brasil, mas nas linhas metropolitanas, nas linhas intermunicipais. Essa linha 279, ela sai aqui do terminal de Diadema e vai até o São Paulo, na capital, no metrô São Judas. E a MTU, hein, gente? Será que ela vai acabar mesmo? A novela tá grande em relação a isso. O projeto já foi mandado lá para a Assembleia Legislativa de São Paulo. Mas tá difícil de aprovarem o fim, não só da MTU, mas também de várias linhas. Aliás, de várias empresas aí públicas, né? Estaduais. Aí um VIP, o Apache VIP 3 da Mob Brasil, na linha 380, que é uma linha circular no bairro do Guacuri, em São Paulo, que é aqui próximo. Aliás, hein? Cavalou dois, hein? Dois carros, um atrás do outro.
Aí é um carro da Urubupungá fazendo linhas seletivas. Ele vem lá de São Bernardo do Campo e vai para Osasco. Aí mais um carro da Suzantur. Esse na linha 24DP. Mais um Torino. DP que também sai daqui do terminal de Diadema. Aí um F2400 da Mob. Esse carro ela adquiriu faz pouco tempo também. Aí mais um carro na linha 32ED. Mais um carro da Suzantur. Olha, gente, essa linha eu conheço, hein? Essa linha pra mídia eu acho pouco. Ela sai lá do Eldorado, do bairro do Eldorado, e vem até aqui no terminal de Diadema. Linha 32ED. E aí o carro da Mobi também, Mobi Brasil VIP4. Essa, pessoal, é a linha mais... Ah, não, essa é a 34ED. Um Torino. Torino da Suzantur, na linha 34ED. Sai lá do bairro do Eldorado e vem até aqui, no terminal de Diadema. Edu, de Eduardo. Edu Gomes. Isso. Qual o seu nome, amigão? Leandro. Leandro, é o Léo. É Léo, aí, Leandro. Um abraço, Léo. Vai com Deus. Falou, amigão. Valeu. Aí, pessoal. Muito bacana. Grande abraço aí pro Léo. Ótimo serviço.
mas ainda tem um negócio vermelho. Ainda tem um negócio vermelho aqui. Pessoal, para dar uma variada, né, nos Torinos, nos Gran Vias, aí um VIP3 da Suzan Tour. Bom pessoal, vamos encerrando o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curta, comente, se inscreva no nosso canal para aumentar a relevância. E nos vemos no próximo vídeo. Grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Valeu!